Olá, amados, tudo bem com vocês? Estamos aqui de volta, trazendo mais uma receitinha para vocês de um pão doce delicioso aqui, tá bom, amados? Espero que vocês gostem. Fique conosco até o final, tá bom? Receitinha depois na descrição também, tá bom, amados? Então vamos lá, vamos para a receitinha, tá bom? Gente, aqui nós vamos precisar de 1 kg de farinha de trigo, tá bom? 4 ovos, tá bom? 1 xícara de açúcar, tá bom? 3 colheres de margarina, tá bom? Um sachêzinho e meio de fermento para pão, aquele solúvel, né? Tá bom? 300 ml de leite ou água, se você, né, não tiver o leite, pode ser com água também, se tiver chover. Essência de baunilha, 1 colher de sopa de essência de baunilha, né? Eu gosto, gente, particularmente, né? 1 colherzinha de chá de sal, tá bom, amados? Então nós vamos, né, fazer. Nós vamos fazer uma esponja aqui para esse pão, tá bom, amados? Eu gosto de fazer assim, né? Porque a massa fica melhor para trabalhar, tá bom? Então vamos lá. Gente, nós vamos aqui preparar a nossa esponja da seguinte maneira. Nós vamos colocar o fermento, tá bom? Vamos colocar o leite em temperatura ambiente, tá bom? Nós vamos colocar agora umas 7 colheres, né, desse trigo aqui, aproximadamente, tá bom, amados? Até criar uma massa homogênea aqui, né? Nós vamos deixar crescer essa massinha aqui, tá bom? Vamos colocando e vamos mexendo para ver se, né, quanto vai aqui. Gente, nós vamos agora deixar essa massinha aqui que nós fizemos, né? Essa massa homogênea, bem tampadinha, tá bom? Para ser ativado o fermento, né? Vai crescer. Aí nós vamos continuar a nossa receitinha do nosso pão, tá bom? Daqui a pouquinho a gente volta, tá? Gente, voltamos aqui, ó, né? A nossa esponja já cresceu, já descresceu, né, gente? Porque houve falha técnica aqui, amados. Faltou força aqui, sabe? Ficou todo escuro, não tinha como eu gravar. Então, olha, minha esponja, ó, já foi ativada assim, vocês podem ver que ela cresceu, ó, né? Ela cresceu e depois abaixou de novo, mas não tem problema. Né? Vai dar tudo certo também, se Deus quiser, nossos pãezinhos aqui, tá bom? Então, o que que nós temos aqui, gente? Nós temos aqui, ó, pera aí, deixa eu passar pra cá um pouquinho. Nós temos aqui uma bacia, né? Aqui, ó. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou bater os meus ovos junto com o açúcar primeiro, gente. Eu gosto sempre de bater os ovos, né? Nunca gosto de jogar os ovos na. Às vezes acontece de eu fazer, né? De eu jogar os ovos, mas eu não gosto, não, tá? Vamos bater os ovos com o açúcar, tá bom? Vamos bater aqui, gente, né? Esses ovos aqui primeiro, né? Batendo aqui, gente, nossos ovos, né? Pra agregar aqui, né? Vamos acrescentar aqui, ó. A nossa margarina, tá bom? Estão vendo aí? Estão vendo?
margarina não pode estar gelada, tá bom, Márcio? Tem que estar em temperatura ambiente, né? Margarina, manteiga, né? Acrescentar nosso sal. Jogar tudo já logo, né? Vamos colocar a nossa essência. É opcional a essência. Mas fica maravilhoso, né, Márcio? Pãozinho doce, né? Um cheirinho de baunilha. Nossa, muito bom. E agora nós vamos acrescentar, né, a nossa esponja, né? Aqui, ó. Vamos rapar tudo, né, Márcio? Para não desperdiçar nada. E vamos misturar aqui, né? Delicadamente, tá bom? Ponha mais pra cá. Agora nós vamos acrescentar o nosso trigo, tá? Meu trigo já foi peneirado, tá bom, Márcio? E eu vou tá acrescentando aqui, né? Colocando aos poucos. Bom, com o fouet não dá mais, né, Márcio? Então, nós vamos colocar mesmo com a, né, aos poucos com a mão. Nós vamos colocar com a mão e já meter as mãos mesmo na massa, né? Tá bom? Agora nós vamos ter que colocar na bancada, né, na pedra. Vamos colocar na sua mesa aí pra poder tá, né, amassando, amassando essa massa aqui até ela dar o ponto, tá bom, Márcio? Vou despejar aqui mesmo, né, na minha mesa. Eu vou amassar aqui a massa, daqui a pouco eu volto pra mostrar pra vocês, tá bom? Como que ela vai ficar pro ponto da massa, tá bom? Gente, voltamos aqui, eu terminei de, né, amassar aqui, ó, nossa massa aqui, tá vendo, gente, ó? Massa molinha, tá bom, ó? Tá bom? Aí nós vamos colocar pra crescer agora, tá bom? Até dobrar o volume aqui mesmo, nessa bacia aqui, tá bom? E daqui a pouco nós voltamos, tá bom? Até já! Gente, voltamos aqui com a nossa massa. Olha só, gente, o tanto que ela cresceu, tá linda, né? Então, nós vamos moldar aqui, né, os nossos pãezinhos, tá? Eu acho que eu vou fazer uns pãezinhos recheados também, né? Então, vamos lá, Márcio. Salinhar um pouquinho de farinha aqui. Olha que massa bonita.
Então eu vou cortar essa massa aqui. Vou dividir essa massa aqui em três partes. Três não, vou repartir em quatro partes. Né? Aqui, ó. Quatro partes. Né? Deixa pra lá. Trabalhar aqui, ó. Nós já vamos abrindo ela assim, é igual uma minhoquinha, né? Nós vamos cortando os pedacinhos. Dois dedos. Vocês estão vendo aí, gente? Vai ver? Sempre essa parte aqui pra baixo, tá bom? Na forminha. Na verdade, por ser bisnaguinha, né? Coisinhos pequenos, você nem precisa de roupa, né? Agora vem com a mão mesmo, tá bom? Aí, ó. Fica com a mão mesmo. Nem precisa, nossa, de cacau. Aí, tá vendo? Eu vou terminar de enrolar todos aqui e já mostro pra vocês, tá bom? Até já! Já voltei aqui, ó, já moldei um bocado aqui, né? Aí eu tô moldando esse daqui, eu quero mostrar pra vocês como é que eu faço, tá bom? Porque esses aqui, ó, esses aqui vai ser bisnaguinha simples, tá bom, Max? Pãozinho de doce simples, esses aqui eu vou colocar um recheio, tá bom? Então eu vou fazer duas formas de recheio por conta das crianças que elas gostam bastante. E essa daqui é um pão simples de bisnaguinha, tá bom? Aqui, ó. Esse daqui, ó, é assim, ó. Você estica, né? Faz um minhocão aí. Tá bom? Esticando esse minhocão aí. Aí você faz assim, ó. Fazer um caracol, tá bom? Ó, tá bom? E a pontinha, deixa sempre fininha, se a minha ficou um pouquinho grossa, põe pra baixo, tá bom? Assim, ó. Tão vendo?
Olha aqui, ó. Esses aqui eu vou fazer de uma maneira diferente. Eu vou fazer tipo assim, ó. Eu vou mostrar pra vocês, né? Peraí. Ó. Assim, ó. Só assim, ó. Entenderam? Eu vou deixar assim, e depois a gente vem e coloca o recheio aqui no meio. Fazer mais um. A minha mesa de madeira, gente, aí ela balança muito, né? É uma mesa já bem velhinha, né? Mas tá valendo, né? Aqui, ó. Ó. Aí você faz assim, deixa... Não. Ó. Faz assim, ó. Estão vendo, Matos? Aí você vem com o recheio e bota aqui dentro, no meio desse daqui, ó. E esse aqui você vem contornando assim, depois que ele vai crescer de tamanho, né? Aí depois nós vem com a manguinha, com um creme, né? E bota aqui em cima. Tá bom? Eu vou mostrar pra vocês, tá bom? Até já, gente. Gente, voltamos aqui, ó. Voltamos aqui com os nossos pães, tá bom? Gente, eu na pressa, eu não pincelei gema de ovo nos pães. Aí o que você pode fazer pro seu pão ficar brilhoso? Você passa manteiga ou margarina por cima, tá bom? Deixei uma aqui pra mostrar pra vocês, ó. Ó, vocês veem, ó. Tão vendo, ó? Aí vai dar aquele brilhinho, né? No seu pãozinho aí. Tá bom? Olha aí. Logicamente que se você passar a gema de ovo, né, fica mais bonito, né? Eu acho, né? Mas eu esqueci, gente. Tava com outras coisas fazendo aqui, né? E acabei me esquecendo, né? Mas aí tá aí, né? Os pãezinhos, né? Como vocês podem ver, ó. E eu vou rechear eles. Esse daqui eu vou rechear. E esse aqui também. Eu vou passar um cremezinho por cima. Aí daqui a pouco eu mostro pra vocês. Tá bom? Até já. Gente, tô aqui, né? Pra fazer o nosso creme do nosso pão doce, tá bom? De preferência, né, uma panela que seja grossa, né? Mas quem não tem, faz com o que tem, né, amados? É assim, né? Eu também não tenho aqui agora, no momento, uma panela grossa. Eu tô fazendo com uma panela mediana. Ela não é nem fina e nem grossa, tá bom? Então, eu tenho aqui na minha panela 500 ml de leite, tá bom? Leite integral, tá bom? Aí, nós vamos estar acrescentando aqui, ó. 3 gemas, né? Peneiradas, tá bom, gente? Eu já peneirei as minhas gemas aqui, ó. Tá bom? Sem ligar o fogo, tá bom, amados? Sem ligar o fogo. Vamos misturar todos os ingredientes primeiro, né? Deixar todos bem mexidos aí, bem misturados, né? Nós temos aqui a maizena. Nós temos aqui amido de milho, ou alguns conhecem como maizena, né, gente? Mas a maizena é a marca, né, do produto, né? É amido de milho. 3 colheres de sopa, tá bom, amados? Então, vamos misturar aqui, né? Se você preferir, é até bom misturar um pouquinho no copo, no leite mesmo, assim, num copinho, sabe? Mas eu esqueci, amados, porque aí fica mais fácil pra desmanchar esses gruminhos aqui da maizena, né? Gente, depois de dissolver o amido de milho, nós vamos aqui também acrescentar, né, a nossa essência de baunilha, tá bom? Isso é opcional, tá bom, mas misturando, né? Eu vou colocar meia caixinha de leite condensado, amados, tá bom? Ó. Vamos misturar tudo.
vamos colocar uma caixinha de creme de leite também, tá bom? Vamos misturar tudo. Agora sim, nós vamos ligar o nosso fogo, Matos. É, eu costumo fazer assim, né? Eu deixo no fogo alto, médio, de alto para médio, né? E quando começar a querer engrossar, eu deixo no fogo baixo, para não queimar o nosso creme, tá bom? Então, nós vamos acender aqui, né? E ir mexendo sem parar esse creme para não grudar na sua panela aí, tá bom? Então, vamos lá. Daqui a pouquinho eu volto com vocês, tá bom? Gente, voltamos aqui, ó, com o nosso creme, já engrossou, tá bom? Gente, esse creme aqui, ele engrossa muito rápido, tá bom? Por conta do amido de milho, né? Por conta da gema, que também ajuda a espessar o seu creme aí, tá bom? Sempre mexendo, né, ó. O meu já engrossou, já tá grosso, só vou esperar alguns minutinhos pra cozinhar, tá bom? O amido de milho, né, pra não ficar com aquele gosto, né, de mingau, tá bom? Mas já tá quase pronto o nosso creme aqui, tá bom? E nós vamos colocar na travessa, esperar esfriar pra tá colocando nos nossos pães aí, tá bom? Esse creme aqui, amados, dá pra você rechear bolo, né? É, torta, é um creme muito prático, né? Muito bom. Gente, o meu creme já cozinhou, né? Já tá um creme já, ó, bem espesso já. Já tá cozidinho, né? Não tá mais com aquele gosto da maisena. Perdão, do amido de milho, né? Não tá acostumado a falar maisena, né, Márcio? Porque é a marca mais antiga de, né, do amido de milho, né? Mas é o amido de milho, não é maisena, não. Então, nós vamos colocar numa travessa, de preferência de vidro, tá bom? Pra esfriar e depois nós está confeitando os nossos pães aí, tá bom? Então, vamos lá. Gente, agora vocês podem colocar um plastiquinho aqui, né? É, pra não criar aquela película grossa, né? No seu creme. E levar pra esfriar, tá bom? Pra nós depois tá confeitando nossos pães, tá bom? Então vamos deixar o meu esfriando aqui. Na verdade, acho que vou ter que levar até pra geladeira pra acelerar um pouco aqui, viu? Tá bom? Então daqui a pouco a gente volta. Tá bom, Matos? Gente, voltamos aqui com o nosso creme, já está frio, né? Eu tenho um copo aqui, né? Peguei um saquinho de manga de confeitar, porque eu tenho aqui, né? Achei um saquinho ali, porque eu às vezes faço bolo, né, também, né, amassa. Aí, mas não precisa ser especificamente um saco de confeitar, não, tá bom? Você pode também estar pegando um saquinho aí, tá bom? Se você... saquinho de açúcar, saquinho de farinha de trigo. Aí você faz o furinho e você pode confeitar o seu pãozinho aí também, tá bom? Eu tenho um copo aqui, né? Peguei um saquinho de manga de confeitar, porque eu tenho aqui, né? Achei um saquinho ali, porque eu às vezes faço bolo, né, também, né, amassa. Aí, mas não precisa ser especificamente um saco de confeitar, não, tá bom? Você pode também estar pegando um saquinho aí, tá bom? Se você... saquinho de açúcar, saquinho de farinha de trigo. Aí você faz o furinho e você pode confeitar o seu pãozinho aí também, tá bom? Aqui, ó, gente, meu creme já tá bem frio, né? Vocês podem ver aqui, ó. Tá frio, né? Misturar aqui, ó, né? Aí nós vamos colocar dentro do nosso copo aqui, ó, né? Pra nós confeitar nossos pães. Nossa, gente, isso aqui pra você decorar um bolo aí, sabe? Fazer uma torta, gente, que delícia, viu? Maravilhoso. Esse creme é muito bom, gente. Muito bom mesmo. Ó. Né? Aqui, ó, gente, ó. Tá vendo? Eu vou ali colocar e vou mostrar pra vocês, tá? Gente, meu pão aqui cresceu tanto que eu acho que nem vai dar pra mim colocar o creme. Sabe o que eu vou fazer? Tive uma ideia aqui. Bom, pelo menos esse aqui, né? Ele cresceu muito. Eu vou fazer um furinho aqui, ó, no meio. Pra mim tá colocando o creme dentro.
gente, eu tô fazendo um furo assim, ó. Porque ele cresceu muito, né? Aí eu vou encher aqui de creme e vou colocar em volta. Tá bom? Eu vou fazer assim com todos esses que estão redondinhos e já já eu volto com vocês. Amados, olha. Esse aqui foi furado até embaixo. Mas eu vou encher aqui, né? De creme, né? E vou fazer com todos esses aqui, né? Redondinho aqui, porque eles cresceram muito, sabe? Porque a intenção era fazer assim, ó. Se ele fica, não tivesse inchado tanto pra cima, era fazer aqui em volta, assim, ó, sabe? Igual tá o desenho. Mas ele cresceu muito, então eu vou furar aqui, fazer esse furo aqui, como eu mostrei pra vocês, aqui, ó. Assim, né? E vou encher ele de creme. Tá bom? Então daqui a pouquinho eu volto com vocês, tá bom? Gente, voltei aqui com os pães, né? Já todos estão furados aqui, ó. Como vocês podem ver, né? Furei todos, gente. Pra tá colocando o nosso creme dentro, tá bom? Vamos embora aqui, vamos. Vou colocar o nosso creme aqui, né? Ó. Nossa, gente. Gente, acabei aqui os meus pães recheados. Olha só que delícia, gente. Aí nós vamos levar no forno só um pouquinho só, gente. 10 a 15 minutos no máximo, só pra esse creme ficar um pouquinho mais firminho lá, tá bom? Forno 180 graus, tá bom? É rapidinho, vapt e vupt, tá bom? Gente, terminamos os nossos pães aqui, né? Como vocês podem ver, né? Olha aqui, amados. Que lindeza de pão. Tá vendo? Olha só, gente. Tá vendo? Que gostoso. Maravilha, né? Gente, esse daqui são os pãezinhos, mini pãezinhos aí, né? Que eu não sei falar o nome. De bisnaguinha, né? Que eu não fiz com recheio, né? É só um pãozinho doce simples mesmo, né? Mas vamos ver a textura, gente, como ficou por dentro. Eu não mostrei pra vocês ainda, né? Olha aqui, gente, ó. Ele já tá frio já, mas ó. Olha só a massa dele, né? Super fofinho, olha. Super macio, tá bom? Eu vou mostrar um pra vocês aqui, ó. Olha esse daqui, ó. Que tá com recheio, gente. Olha só, né? Gente, olha só que delícia. Tá vendo? Maravilhoso, gente. Isso aqui tá uma maravilha. Deixa eu provar que eu não vou aguentar. Gente, tá divino, divino. Façam aí, tá bom? Tenho certeza que vocês vão gostar muito. Nossa, gente, tá muito bom. Mais uma mordidinha. Então o vídeo de hoje foi esse, amados, né? Dos nossos pães, tá bom? Pãezinhos, né? Normais, ali, bisnaguinha, né? Que fala, né? Esses aqui são pães doces, recheados, né? Vocês viram aqui, né, Márcio? Olha só. Que belezura, gente. Olha só. Eu vou ter que partir um aqui pra vocês, né? Pra vocês verem aqui no meio como é que ficou. Eu vou partir. Peguei uma faquinha aqui, ó. Partir aqui na hora. Aqui, ó. Opa! Entrou aqui pra dentro, gente. Olha só. Tchan, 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 tchan.
Olha só, gente. Olha só, gente. Tanto de recheio que agora coube no buraco lá que eu fiz. Tão vendo? Delícia, né, amados? Então é isso, amados. Né? Então desde já eu agradeço, né, vocês estarem aqui conosco, tá bom, amados? Até o final desse vídeo, tá bom? Desde já eu quero pedir pra vocês, né, estarem assim, dando o seu like aí, tá bom, amados? Que é muito importante pro crescimento do nosso canal. Não se esqueça de deixar o joinha, tá bom, amados? Você que tem gostado dos nossos conteúdos, tá bom? Compartilhe, tá bom? Com seus amigos, com seus familiares. Os vídeos que vocês sentiram no coração, compartilhe com mais pessoas, tá bom? Para que o nosso canal venha a crescer aí, tá bom, amados? Você que tá chegando agora, tá conhecendo o nosso cantinho agora, Cris na Roça, de tudo um pouco. Aqui nós falamos sobre, né, o lugar onde vivemos aqui, que nós moramos na roça, alguma coisa que nós fazemos aqui no nosso cotidiano, tá bom? Nós fazemos receitinhas, às vezes alguma meditação sobre as coisas do Senhor, do nosso Deus, tá bom? E assim vai, amados. Nós vamos, né, fazendo esse nosso cantinho aqui com muito carinho, né, muito amor e mostrando, né, um pouquinho do nosso dia a dia para vocês aí, tá bom? Então se inscreva, se você já gostou do nosso cantinho aqui, se inscreva aqui embaixo, tem um letreiro embaixo do vídeo lá com a palavra inscreva-se. Clica ali, se inscreva, ativa o sininho também para você não perder nenhum vídeo, tá bom? Porque nós temos vídeos aqui, toda semana nós temos vídeos aqui no nosso cantinho, tá bom? Então, que Deus abençoe a todos vocês, fiquem todos na paz do Senhor Jesus e até o próximo vídeo, tá bom, gente? Tchau, tchau! Fiquem todos com Deus, tá bom?